Você tem cara de quem anda com dinheiro. Pague! Você salvou minha pele? Tome, aceite isto. O que você faz aqui? Eu não tenho tempo para conversar com você. Eu não lhe devo satisfações. Tolice. Não quero aumentar a minha dívida com você. Quanto à teimosia, não precisa se ocupar tanto dos meus assuntos. Bom, uns sujeitos de caráter duvidoso vão chegar em breve. Fiquei sabendo que querem vazar certas informações para o governo. Pretendo me livrar deles. E agora que sabe por que estou aqui, você pode me ajudar. É provável que os patifes ajam quando escurecer. Eles atracarão de barco aqui, antes de seguirem para Edo. Em todo caso, esperarei por eles aqui. O que você vai fazer? Muito bem, então.
experiência interessante. Não vejo nenhum guarda. Só vamos encontrar gente de má fama aqui. Vamos acabar com eles. Agora que envolvi você nisso, acho que posso explicar melhor a coisa. Eu tenho um parceiro, sabe? Fomos criados juntos. E depois, fomos servos de Satsuma. Mas agora, ele está foragido. E tem uma corja aí que quer denunciar o paradeiro dele. Não posso ignorar isso. Experiência interessante. Sua furtividade impressiona. Execução excelente.
Que experiência interessante. Estou bem. Experiência interessante. Sua furtividade impressiona. Sim.
Execução excelente. Execução excelente. Yeah.
Onde será que está o líder? Temos que eliminá-lo. Você mataria seus próprios irmãos por amor ao Zai? Ei, Okubo! O que eu faço é por um propósito. Idiota insolente! Agora que acabamos com a liderança deles, não deve haver risco de o governo descobrir o paradeiro de Saigo. Há nada além disso. Entenda, Satsuma não é mais tão unido quanto antes. Desde o falecimento do Sr. Shimazu, Satsuma sofreu várias mudanças. Quase não restam traços da velha união. Para piorar a situação, meu parceiro, Takamori Saigo, e nosso novo senhor não se dão bem. Há até quem queira ver Saigo morto, como você testemunhou esta noite. Mas Saigo é plenamente capaz de se defender sozinho. Mesmo que isso signifique lutar contra alguns dos seus. Ah, verdade. Você também tem um vínculo com alguém por quem arriscaria qualquer coisa? Entendo. A intensidade de um relacionamento independe da duração. Obrigado por me ajudar hoje. Espero que eu consiga limpar o nome de Saigo em breve. E quando eu o fizer, irei apresentá-lo a você. Na verdade, acho que vocês dois se dariam bem.